Tropinha, hoje aqui vou falar sobre o campeonato Copa de Oni Campeonato Gratuito. As prevenções são vai a próxima edição: primeiro, segundo, terceiro lugar. Tropinha, modo squadzão, Dia 28 do 8 vai ser o campeonato. Tropinha, então é isso: campeonato de Free Fire, campeonato gratuito. Você sempre não é para o é um campeonato grátis que você não vai participar. Tá ligado? Você sempre tem que participar para sua line evoluir. Para você entrar em X-treinos, você é para jogar em campeonatos e campeonatos começa o campeonato baixo, depois vai evoluindo, tá ligado? A cada campeonato que você entrar vai evoluindo. E o campeonato, o número tá na tela, só chamar no WhatsApp lá. E é nóis. Se inscreva no canal, compartilha e curte. É nóis, nice, valeu, fui, um beijão.